Bom dia, turminha! A atividade de hoje é confeccionar um símbolo junino. E a Pro vai confeccionar aqui para vocês uma fogueira. E para confeccionar essa fogueira, a Pro vai precisar de papel metro, tesoura, cola e papel celofane. Nós vamos começar aqui fazendo os cubinhos com o papel metro. E colar. Depois que colar, tem que esperar um pouquinho para secar, bom? Depois que os cubinhos secou, nós vamos montar a nossa fogueira. Vou colocar um pouquinho de cola aqui, já tem um pouco. Outro pouquinho de cola. E já está montada a nossa fogueira. Agora, nós vamos colocar o papel celofane para representar o fogo. Primeiro, a Pro vai colocar aqui o amarelo. Aqui. Tem que esperar secar. E está pronta a fogueira. Gostaram? Agora é a sua vez. Você pode confeccionar uma bandeirola, balão, chapéu, o que vocês quiserem, tá bom? Peça ajuda a algum adulto. Beijos e até a próxima!